Em uma pacata cidade do interior da Califórnia, nos Estados Unidos, jovem de 15 anos é brutalmente morta. The three boys responsible followed the lyrics to a death metal band. They really felt strongly that, you know, they needed to sacrifice a blonde-haired, blue-eyed virgin girl, and that would help them in their music careers. Murder boy. I go both ways. Wow. E esse foi o trailer de Jennifer's Body, aqui no Brasil traduzido como Garota Infernal. Mas não se engane, hein? Porque o trailer não tem nada a ver com o filme, que aliás foi um fracasso de bilheteria e de crítica, decepcionando os fãs da Megan Fox ao redor do mundo todo e resultando em comentários como o seguinte: Garota Infernal não é engraçado, nem sexy, as atrizes nunca tiram a roupa. E nem assustador, são apenas efeitos especiais. I'm Diablo Cody, the writer of Jennifer's Body. I'm Megan Fox, and I play Jennifer Check. I got a very memorable email from a marketing person at the studio once. I, you know, had sent him this articulate defense of the film, and here is how it should be marketed. And I said, what specifically are you thinking? And he wrote back, Megan Fox hot. Three words. For cutting a trailer together? That or just for marketing in terms movie in of, general? In terms of what is the value of this film. Com o aumento de filmes e séries sobre crimes reais, muitos se perguntam por quê? Que as pessoas que mais consomem esse tipo de conteúdo são justamente aquelas mais afetadas por tais brutalidades, as mulheres. Um estudo feito em 2018 descobriu que a audiência de podcasts sobre crimes reais é predominantemente feminina. Talvez essa intro esteja meio confusa agora, mas eu prometo que até o final do vídeo você vai entender. Desde o começo do meu canal, eu sempre quis me aprofundar em três assuntos. Como as mulheres são escritas no terror, por que que nós mulheres, gostamos tanto de true crime, que seria séries ou filmes, podcast que exploram crimes reais, e se o Nicolas Cage é ou não um bom ator. Na Irlanda do Norte eu sou ídolo. Nesse vídeo eu só vou falar sobre os dois primeiros temas, mas eu me interesso muito pelo terceiro. Eu até li um livro sobre e pretendo um dia voltar a falar sobre isso, mas não hoje. Aí alguém fez um comentário sugerindo que eu fizesse uma análise de filme sobre Garota Infernal. E eu arranjei uma oportunidade para juntar esses dois temas num vídeo só. Ninguém ainda comentou nada sobre o Nicolas Cage aqui no canal, o que eu acho muito estranho, porque eu tô sempre falando dele aqui nos vídeos. Mas enfim, né? Gente, alguém me explica como que Jennifer's Body acabou como Garota Infernal. Queria entender o processo criativo das pessoas que pensaram num absurdo desse. Velozes e Furiosos, Lua Nova, A Órfã, A Proposta. Juro, eu posso ficar aqui o dia inteiro listando o filme de 2009. Tudo traduzido ao pé da letra, mas o filme que fala no título que vai tratar sobre o valor do corpo da Jennifer e como ele é descartado pra uns caras escrotos conseguirem o que querem, aí não. Não, vamos traduzir pra Garota Infernal. É, esse é o título. Fazer o quê? Bom, enfim. Garota Infernal, uma comédia de terror lançada em 2009, que conta a história de duas melhores amigas adolescentes que vão num barzinho uma noite e têm suas vidas mudadas para sempre. O filme começa com a protagonista, que chama Nid, numa prisão, explicando como ela chegou ali. Recomendo que coma mais... Aliás, eu vou até filmar aqui, porque eu acabei de começar a academia. E aí eu quero usar essa cena de referência quando o professor perguntar em que resultados eu quero chegar na minha performance. A história se passa em uma cidade pacata nos Estados Unidos, chamada Caldeirão do Diabo, que tem esse nome estranho, né? Em homenagem à misteriosa cachoeira local. E essa cachoeira dá num buraco que ninguém sabe onde acaba, ninguém nem sabe a profundidade desse buraco. Os cientistas jogaram todo tipo de coisa nela, mas nada boia lá. Talvez seja outra dimensão. Ou, sei lá, seja bem fundo. Eu sei muito bem que eu jogaria nesse buraco pra nunca mais na minha vida ter que ver. As atrizes nunca tiram a roupa.
e nem assustador, são apenas efeitos especiais. Enfim, depois a narração continua e a Nid conta que rolaram umas mortes na cidade e que ela ficou bem abalada com isso. Ela não fala quem foi responsável por esses assassinatos e também não fala como ela foi parar na prisão. Mas eu chutaria... Ficou uma mais... que os dois têm a ver. Então ela volta na história e conta que 2 meses atrás ela tava vivendo uma vidinha normal, indo pra escola com seu namorado Chip e sua melhor amiga Jennifer, como qualquer outra adolescente. Bom, como qualquer adolescente que tá descobrindo sua sexualidade e começando a conhecer o famoso BPM. Você é uma lesbi gay. Enquanto que a Nid é uma menina mais insegura, que tá passando, sabe, por aquela fase adolescente de se conhecer, de conhecer seu próprio corpo, a Jennifer exala a confiança. Ela faz o que bem entende, pega quem tá afim e usa o seu corpo como forma de empoderamento. Nós temos toda a força, não sabia disso, gata! É só apontar pra direção certa e a coisa acontece. E em vez da Nid julgar a amiga, como a gente costuma ver em filme de terror, sabe, da... certinha, meio que tem uma posição superior que a mulher que é sexualmente ativa. Em vez de acontecer isso, a Nid, na verdade, admira a Jennifer. Ela admira a confiança da outra. E ela se vê tão conectada com a amiga que acaba priorizando ela em vez do namorado. Por isso que quando a Jennifer pede pra Nid pra ela furar com o namorado, pras duas irem num show de uma banda, ela topa. A conexão é tanta que a Nid sente quando a Jennifer chega na sua casa. A Jennifer chegou. Como é que você sabe? Nossa, tipo, é uma coisa chamada sincronização menstrual. Você nunca ouviu falar disso antes? Ai, nossa, minha melhor amiga começou a chorar. Eu vou lá ver ela. Tchau, gente. Ui! Nid, para de ficar se pegando, desce logo! A roteirista de Garota Infernal sabe muito bem escrever mulheres. E ela sabe muito bem escrever como funciona a dinâmica de uma amizade em que existe competição. Então, eu tiro meu chapéu pra essa cena. Então eu tiro o meu chapéu. Opa, tarde, senhora. É, pra essa cena que eu vou mostrar agora, que conseguiu representar de maneira tão simples a experiência feminina no colegial. Usar uma roupa bacana é uma coisa bem específica na linguagem da Jennifer. Eu deveria usar uma roupa transada, mas não aparecer mais do que ela. Eu poderia deixar a barriga aparecer, mas jamais mostrar um decote. Seios era uma marca registrada dela. Hoje que eu sou adulta e mais madura, todas as minhas amizades são saudáveis. E em vez de competir, a gente... se valoriza. Eu tô sempre exaltando minhas amigas e vice-versa, mas na adolescência eu tive uma amizade meio que rolava uma competiçãozinha assim. Não durou, né? Porque não é saudável. Então, se você tem isso com alguém, gente, reflete. Sua amiga não é pra ser sua adversária, né? Pelo amor de Deus. Você não chega demais. Quer parar? Bate mais forte, bate. Aí as meninas vão no show dessa banda aí, num barzinho, e a Jennifer fica interessada no vocalista. A Nid escuta ele se perguntando se a Jennifer era virgem ou não, e corre na defesa da amiga pra falar... Amiga é virgem sim, tá? Vai tomar no cu de vocês. Ela foi lá e mentiu, falou que a Jennifer era virgem porque ela achou que estava protegendo a dignidade da amiga. Vida sexual de uma mulher não é da conta de ninguém. Eu entendo que ele defendeu a sua amiga porque o papo tava nojento, mas não existe uma dignidade pra se proteger. Um adolescente, né? Com muito crescimento pra fazer ainda. O Brasil que eu quero é um Brasil sem jovem, né? O negócio é que os caras estavam se perguntando isso não pelo motivo nojento que você tá pensando, mas por um outro motivo nojento. Eles acreditavam que ao sacrificar uma virgem, iriam fazer um pacto com o diabo e ter sucesso na carreira musical. Sim, infelizmente, Garota Infernal é inspirado em uma história real de uma menina virgem que foi assassinada em 1995 por meninos da sua escola, que fingiram ser seus amigos pra ganhar sua confiança, levá-la numa floresta e a matar a facadas. Tudo isso pra banda deles ficar famosa. Só que na ficção, a Jennifer não era virgem, então o ritual que acontece é outro. Se o sacrifício humano for impuro, o resultado pode ainda ser obtido, mas o demônio residirá pra sempre na alma da vítima, que se alimentará pra sempre de carne humana pra sustentar o demônio. Ela tá comendo rapazes! Ou seja, enquanto que os filmes de terror costumam punir as mulheres sexualmente ativas, em Garota Infernal é exatamente isso que a empodera. Literalmente, porque ela ganha poderes. Ah!
Bom, mas vamos voltar pra história que eu tô me adiantando. Durante o showzinho da banda, o bar começa a pegar fogo e a Nidia é a primeira que percebe. Ai, gente, a visão que eu tô tendo aqui tá muito fofinha. Eu não consigo me concentrar nisso aqui porque, oh meu Deus, o que que tem aqui embaixo? Oh meu Deus do céu. Nessa hora, ela fica em transe e a gente vê o que seria a jornada da Nidia durante todo o filme. Ela se torna uma espectadora do caos. Depois de escapar do incêndio, o vocalista da banda, que com certeza tava tão preocupado com a fuga das meninas que teve até tempo de pegar um drinkzinho, quando encontra elas, nós temos a melhor sequência cômica do filme todo. Olha só, tá bem perigoso aqui, né? Querem ir pra um lugar mais seguro, tipo a minha van? Como é? Uou, nossa, tá muito perigoso aqui, hein? Pra gente dar um rolê na minha moto, só que eu só tenho um capacete, que é o meu, e o freio não funciona. Ah, eu também coloquei um monte de ferrão de abelha na garupa, sabe? Mas não rola muito pra aceitar, porque eu não tô tão afim de você, pra falar a verdade. Se você demorar muito, eu vou procurar outra mina pra chamar comigo. Imagina ver a sua amiga entrando numa van cheia de cara. Essa imagem dói de ver. A gente não sabe o que acontece com a Jennifer e acompanha só a Nidia, que tá em casa e super preocupada com a amiga. Ela escuta um barulho na porta de entrada e resolve checar. E aqui eu queria comparar essas duas cenas com vocês e como a imagem muda conforme o sentimento que eles querem te passar. Algumas horas antes, a Nidia descia essas escadas sem preocupação. Então a gente vê todo o cenário e não se sente preso dentro dele. Já agora que ela tá com medo pela amiga e com medo do que tá na sua porta, a gente se sente encurralado por tudo que tá acontecendo. Com receio do que está por vir. Tá legal, não tem ninguém aqui fora. A Jennifer aparece toda ensanguentada, a gente não sabe o que aconteceu, mas fica visível que ela sofreu algum tipo de violência e que isso a transformou completamente. Ela coloca pra fora todo o horror que vivenciou, enquanto os membros da banda devem estar comemorando por aí. E sobra pra sua melhor amiga limpar a sujeira que eles causaram nela. A Jennifer vaza, sem nenhuma explicação, e no dia seguinte, quando elas se encontram na escola, ela age como se nada tivesse acontecido. Você tá legal? Tô! Por que não estaria? Eu sabia que era real. Porque eu passei a noite toda acordada, esfregando o cheiro de morte do chão. Caramba, você tá precisando de uma manicure. É melhor procurar uma chinesa pra melhorar isso aí. Se você é da África, por que que você é branca? Não pode sair por aí perguntando por que as pessoas são brancas. O melhor dia da minha vida desde que Jesus inventou o calendário. Jesus não inventou o calendário. Escrevi 365 cartas. Por que você está tão obcecada comigo? Nessa parte do filme eu vou dar uma resumidinha no que acontece, porque eu ainda tenho muita coisa pra falar nesse vídeo. Durante os dias que seguem, o filme acompanha a Jennifer usufruindo dos seus poderes, e é como se ela tivesse incorporado todos os mutantes de X-Men. Peraí, eu acabei de receber uma mensagem da Nidia e ela quer que eu desconsidere a parte. Ela pode voar? Ela tá levitando. Não é tão impressionante assim. Ah, você tem que arruinar tudo que eu faço, é? É tipo a galera do X-Men, sabe? Tirando a parte da levitação, a Jennifer tem muitos poderes e ninguém sabe disso. Então, fica muito fácil pra ela chamar garotos pra lugares isolados, sem nenhum deles desconfiar que estão em perigo. Porque normalmente são as mulheres que ficam mais vulneráveis em lugares assim, como uma floresta, uma casa abandonada, uma rua deserta. Eu teria medo de ir pra um lugar desses com cara, e não o contrário. E aqui eu não tô falando que nenhum desses meninos merecia morrer, pelo amor de Deus. Eles eram inocentes e ninguém merece morrer. Tanto que a Jennifer se torna a vilã que a Nidia quer combater. Mas é interessante como o filme inverte os papéis típicos de predador e presa, tanto que quando eles encontram o corpo do primeiro menino que aparece morto, o pai dele grita o seguinte: eu vou arrancar suas bolas e pendurar na minha porta! Alguns meninos da escola começam a ser brutalmente assassinados e a Nidia não tem certeza que é a culpa da Jennifer, mas ela coleta pistas que
Assim, dão a entender que é. Ela compartilha isso com o Chip várias vezes, mas como todo bom namorado ou marido em filmes de terror, ele acha que a bichinha tá doida e não acredita nela. A Nidia até fala, amigo, primeiro teve um incêndio, aí os caras levam a Jennifer pra uma van e ela volta toda ensanguentada. Aí um moleque morre. Não é uma coincidência, caralho. A Nidia continua desconfiada porque, meu, a melhor amiga dela tá estranha, tem umas coisas estranhas acontecendo na cidade, tem alguma coisa rolando e só ela tá enxergando. E ainda é constantemente lembrada, porque o tempo todo fica tocando a porra da música, pelos agressores que fuderam a sua vida e fuderam a vida da sua amiga. Como todos sabem, a música deles, Through the Trees, se tornou nosso hino não oficial de união e cura. Meu Deus. Eu odeio essa música. A banda escrota tá cada vez mais fazendo sucesso por causa da tragédia. Eles ficaram conhecidos por ajudarem o pessoal a sair do incêndio, coisa que a Nidia sabe que não é verdade. Eles saem como heróis e uma música deles vira símbolo de luto da cidade. Então eles estão realmente lucrando com o horror que eles causaram. E eles decidiram lançar como um single beneficente. 3% dos lucros irão para as famílias locais que foram afetadas pela perda. E os outros 97%? Bom, isso é migalha, né? A gente nem saberia quem eles eram se não estivessem tocando naquela noite. Eventualmente, as duas amigas se confrontam. Ai, Nidzi, para de gritar! Quer dizer, se pegam e aí se confrontam. Rolando todo aquele conflito de amor e ódio, sabe? Entre tapas e beijos, é ódio e desejos. É sonho, é ternura. Mas a Nidia para porque ela fala, meu Deus do céu, calma amiga, vamos resolver uma coisa por vez, vamos entender aí por que você tá matando um monte de gente, depois a gente se entende entre nós, assim, o que tá pegando. E a Jennifer finalmente conta o que rolou naquela noite que ela entrou na van, que ela foi assassinada por causa de um ritual, e assim, é pesado. Pra onde estão indo? Não tem que falar se não quiser, tá? São estupradores? Ah, meu Deus, eu odeio essas mulheres. Onde é que você vai? Enquanto ela tá suplicando pela sua vida, tentando negociar com eles de alguma forma, os migos estão fazendo piadinha. Um deles quase dá pra trás, mas o vocalista faz ele lembrar do objetivo final que eles têm. O que é uma pessoinha a mais ou uma pessoinha a menos no mundo se você pode ficar tão famoso quanto o Adam Levine? Você quer ser um Zé Ninguém ou quer ser... um cara rico e bacana, que nem o pessoal do Maroon 5. Em vez de mostrar cenas explícitas do que acontece com a Jennifer, a gente só vê imagens embaçadas, parecendo mais o que passava pela cabeça dela do que realmente o ato em si, deixando toda a violência para quando os homens são assassinados. Isso aqui é bastante interessante porque muito filme que faz crítica à violência à mulher normalmente mostra explicitamente esses atos. Mesmo que ficção, isso me parece um pouco contraintuitivo. A gente também entende que, ao mesmo tempo em que a Jennifer ficou mais forte depois do ato... Eu sou Deus. Tá. A menina que ela era, morreu. Eles me esfaquearam toda com aquela faca e eu devia ter morrido, mas, por algum motivo, eu não morri. Talvez tenha morrido. E a força que ela apresenta, às vezes, não é constante. Ela vai sumindo e deixando a Jennifer cada vez mais fraca. Por isso que ela... Ai, meu Deus... Oda! A luz tá atrapalhando o seu soninho. Enfim, por isso que ela se alimenta de pessoas. Porque ela precisa recuperar os seus poderes. You're killing people. No, I'm killing boys. É, quer dizer, por isso que ela se alimenta de meninos. Porque ela precisa recuperar os seus poderes. Depois de descobrir tudo isso, obviamente a Nidia quer impedir a amiga serial killer. Então ela conta pro tipo que tá pegando, mas ele não acredita nela. Muda de assunto e pergunta se eles vão juntos ao baile da escola. Ah, mas e o baile? Quem é que liga pra droga do baile, Chip? Eu ligo. Eu até encomendei a sua flor, é uma orquídea. Custou 12 dólares. A Nidia não quer mais saber das coisas da escola. A cabeça dela tá em outro lugar. Tá muito além. Durante a narração do começo do filme, ela diz: nós éramos adolescentes ingênuos e normais, vivendo sem preocupação. Provavelmente a maior preocupação deles era quem vai chamar quem pro baile da escola. Só que depois da sua amiga sofrer um ato de violência, essa visão cor-de-rosa da vida se despedaça. Os conflitos infantis não importam mais. A própria Jennifer passa a ter um olhar muito mais apático de todos. Quando no começo a Nidia fala pra ela, amiga, o pessoal morreu naquele incêndio que a gente presenciou, você não liga? Ela responde. A zero deles então, né? Afinal, de certa forma, ela também morreu naquela noite. Mas enfim, a Nidia diz pro Chip que ela não pode ir pro baile com ele, porque agora ela tem que focar no que importa, impedir, sabe, que a serial killer
continue matando gente. E por isso, ela até chega a terminar com ele. Ela acha que vai ser mais segura ela terminar com ele, até porque a Jennifer meio que mostrou interesse pelo Chip só pra provocar a Nid, sabe? Então ela acha melhor eles terminarem, que ele vai ficar mais seguro assim. No dia do baile, enquanto todo mundo tá indo pra curtir, a Nid tá indo pra cumprir uma missão. E aí me voltou muito aquela cena que, no meio de todo o caos, a única que tem um olhar panorâmico do que tá acontecendo é a Nid. O Chip, mesmo com todas as informações na mão, continua sem acreditar. Ai, meu Deus, você não acredita em mim. Não, não é que eu não acredite em você, é que eu não acredito nisso. E assim, desde pequena, por eu ser mulher, eu sempre escutei que eu preciso estar constantemente atenta. Então, desde que eu me conheço por gente, eu tenho muito medo do mundo. Talvez, como menino, ele não tenha uma preocupação intensa, enraizada, e as desconfianças da Nid parecem exagero. A mente humana também sempre tenta racionalizar tudo que parece muito esquisito, então talvez seja uma mistura dessas duas coisas. Isso me fez lembrar que a minha mãe, quando era mais nova, assistiu um filme chamado Advogado do Diabo e ficou muito abalada. O filme conta a história de um cara que vira advogado do diabo, mas ele não sabe que é de fato o diabo. Já a sua esposa sabe, ela sabe a verdade. Ela é tida como louca e é internada no hospital psiquiátrico. Eu lembro que quando eu era adolescente, minha mãe me contou isso e me falou: se eu te contar um dia uma coisa muito doida, você promete acreditar em mim? Por mais doido que pareça. E obviamente eu disse que sim, porque eu também tenho esse mesmo medo. Então assim, eu sei que se um dia eu descobrir algo muito fora da caixinha, pelo menos a minha mãe vai acreditar em mim. Porque um dos meus maiores medos é exatamente esse: ficar tida como maluca e ficar, sei lá, isolado com a verdade que só eu sei. Mas enfim, chegou a noite do baile e aí vem uma cena que parte o meu coração. A mãe do Chip, tadinha, toda preocupada com o assassino que tem meninos adolescentes como alvo, dá pro filho um spray de pimenta como proteção. Spray de pimenta de mulher. Ele não leva muito a sério e é engraçado pensar que tem muita mina que carrega consigo spray de pimenta sem precisar ter um serial killer à solta pela sua cidade. E na cidade não temos apenas uma assassina solta por aí, mas um grupo de babacas matadores. Eles vão no baile da escola e tocam a música de sucesso deles. Nisso, o Chip cai no papinho da Jennifer e os dois vão pra uma piscina abandonada furar o olho da Nid. Como a nossa amiga aqui tá com a menstruação sincronizada com a Jennifer, ela se toca que a demôniozinho tá aprontando algo com seu boy. Ela encontra os dois num momento meio constrangido, assim. Gente, eu preciso avisar pra vocês que daqui pra frente eu não vou mais mostrar o meu rostinho por motivos de ainda ter muita coisa pra falar e eu querer facilitar a produção desse vídeo, então eu só vou ficar narrando mesmo. Enfim, o spray de pimenta faz uma bela aparição, mas não é o suficiente pra impedir que o Chip morra. Essa calça é baixa demais, dá pra ver quase tudo na frente. É melhor se conversar com o psicólogo da escola. Eu não tô dizendo que eu não acredito, mas... Você não acredita em mim. Não, não é que eu não acredite em você. É que eu não acredito nisso. O quê? O que foi? Ele é grande demais. Eu devia ter acreditado em você. Eu sinto muito. Sabes que já está um pouco tarde. Pra falar a verdade, eu fiquei com mais dó da mãe dele do que dele, mas tudo bem que isso não vem ao caso. A Jennifer confessa jogar pros dois lados, mas... Sei que só matasse rapazes. Eu pego os dois. O Chip surge com a sua lança homofóbica e a festa acaba. Quer dizer, acaba pra ele, né? Porque a Jennifer escapa viva. Um tempo passa e a Nid tá com sangue nos olhos, então rola mais um confronto entre elas. Interessante perceber que a Jennifer tá lutando até o final e apenas cede quando a Nid abdica oficialmente da amizade entre elas, arrancando o colar de BFFs. Jennifer, que foi, meu bem?
Então, estamos de volta ao início do filme, com a Nidhi presa por ter assassinado sua melhor amiga. Ou melhor, assassinado o monstro que ela se tornou, porque os responsáveis pela morte da Jennifer estão em turnê pelo país. Mas a jornada de vingança da Nidhi continua, porque ela vingou a perda do namorado, mas não da melhor amiga. Para onde quer ir, mocinha? Pro leste. Por que vai para o leste? Eu tô seguindo uma banda de rock. Esta noite vai ser o último show deles. Ah, pera. Você deve estar se perguntando como que ela conseguiu escapar da prisão, né? Bom, agora ela tá meio X-Men da vida também, porque durante a luta das amigas, a Jennifer deu uma mordidinha de presente de despedida na Nidhi. Se você for mordido por um demônio e viver, pode acabar absorvendo algumas das habilidades do demônio. E sabe o que é o mais da hora desse finzinho de filme? Vocês lembram do buraco que supostamente nada volta à superfície? Então, o vocalista jogou lá a faca que ele usou pra matar a Jennifer, mas a Nidhi encontra. Afinal, é a personagem dela que tá servindo de consequência pros atos que os outros cometem. Então, graças a Nidhi, tudo que vai... volta. Nas cenas finais, acompanhamos as fotografias tiradas pelos membros da banda em um quarto de hotel, após seu último show. Só que como todo bom rolê, as fotos vão ficando cada vez mais interessantes com o passar da noite. Diferentemente de muitos filmes clássicos do terror, nossa protagonista consegue derrotar os vilões sem precisar se enquadrar na imagem de Final Girl Virgin. Eu meio que pulei essa cena. Ops. Mas ela se torna sexualmente ativa durante a narrativa. E isso, em vez de fadá-la à morte, como acontecia com jovens nos terrores antigos, a faz enxergar a verdade e tomar atitudes que a deixariam viva até o final. Esse é o fim do filme, mas não do vídeo, então segura aí, pessoal. Terror e comédia são uma combinação perfeita, na minha opinião. Meninos sendo devorados vivos e Panic at the Disco como trilha sonora. Parece incrível, né? Então, por que que Garota Infernal flopou? There was a time when it was painful for me to talk about Jennifer's body. Because, you know, that movie was a commercial failure. Eu lembro que quando eu assisti na época, não gostei. Honestamente, em 2009, eu não tinha uma mente capaz de entender o filme. E eu não tô falando que o filme é genial ou coisa do tipo. É que assim, uma obra minimamente bem escrita é como um iceberg. A história contada é apenas a pontinha que a gente vê, mas existe todo um corpo submerso, cheio de significado, com um verdadeiro tema tratado. Quando eu era adolescente e vi o filme pela primeira vez, eu tinha um conhecimento muito superficial sobre vítimas de abuso. Então eu só enxerguei a pontinha, o sacrifício de uma garota dá errado e ela vira um demônio esfomeado. Agora, anos depois, sendo uma adulta que consome muito conteúdo sobre investigação criminal, psicologia e feminismo, eu consigo enxergar as camadas do filme. E também eu fiz uma faculdade de cinema, né? Então acho que eu tô colocando meus estudos em prática finalmente. Mas em 2009 já existiam pessoas preparadas pra entender Garota Infernal, da forma que eu entendo hoje, sabe? Então por que o filme flopou? A roteirista e a diretora tinham como público-alvo um grupo jovem e feminino. Ou seja, elas miraram certo em mim, mas... eu que não soube receber esse tiro. Mas enfim, os estúdios desconsideraram a visão das criadoras e quiseram apelar para a sensualidade da Megan Fox, que tinha acabado de estourar mundialmente por causa do filme Transformers. Então o marketing foi completamente direcionado para os moleques zica da época. O que obviamente não deu certo, porque a intenção do filme nunca foi sensualizar a Megan. Então isso não acontece em Garota Infernal e os caras saíram tudo frustradinhos do cinema. Como o nosso colega aqui que fez essa crítica extremamente intelectual para o seu blog. Had a very strong, unshakable belief that this movie needed to be marketed to young men, specifically. I got a very memorable email from a marketing person at the studio one. I, you know, had sent him this articulate defense of the film, and here's how it should be marketed. And I said, what specifically are you thinking? And he wrote back, Megan Fox hot. Three words. For cutting a trailer together? That just was for marketing in terms of general. In terms of what is the value of this film. Vale mencionar que a cena do beijo entre as duas acrescenta muito à história, já que a Nidhi tá, além de descobrindo um mistério, tentando descobrir sua sexualidade. Desde o começo a gente vê ela dar muito mais bola pra Jennifer do que pro Chip, ficando até incomodada ao perceber que sua melhor amiga tá afim do vocalista. E o sentimento é recíproco, afinal, a Jennifer tá sempre dando em cima do Chip pra provocar a Nidhi. Eu tenho que encontrar o Chip no Parque McCollum. O Chip tá tão gato ultimamente. Conta ele.
tá escondendo material, é? Também dá pra perceber que a Jennifer sempre ataca suas presas após construir uma tensão sexual no ambiente, baixando a guarda da pessoa. Mas diferente do que acontece com os meninos, a Jennifer tem sentimentos pela Nidhi e é por isso mesmo que não a ataca depois de beijá-la. O filme não se aprofunda muito nesse tema, mas é um toque bacana da roteirista, que dá mais camadas pra narrativa. Sabe qual era a preocupação das atrizes ao filmar essa cena? A forma como o beijo seria retratado no trailer, focando muito na ideia de... Olha só, duas minas se pegando, velho. Gente, eu recomendo muito ver essa entrevista. Dá pra pôr legenda automática e entender na maior parte do assunto. Não é super bem traduzido porque é automático, né? Aí dá pra entender. Outra coisa também, eu sinto que por causa da internet e do maior acesso à informação, as pessoas se tornaram muito mais rígidas pra quais tipos de comportamento são ou não aceitáveis. Algo que, claro, tem seu lado bom e ruim. Como eu tô aqui pra falar do bom, eu vou focar nisso. Quando eu era adolescente, eu não tinha os conhecimentos que as meninas de hoje têm. Eu nem me tocava de umas coisas que hoje parecem tão óbvias. Então, além de Garota Infernal ter tido uma estratégia de marketing desastrosa, o filme também tava um pouquinho adiantadinho. Perhaps this film is finding more of a sympathetic audience now, because it is dealing with themes of like consent, assault, like male abuse of power. Feito em 2018, descobriu que a audiência de podcasts sobre crimes reais é predominantemente feminina. Hoje em dia, as mulheres se interessam bastante nas histórias das vítimas depois do abuso. E por isso mesmo que conteúdo sobre esse tema vem crescendo cada vez mais. Antes, a gente viu um foco muito grande nos agressores, com jornais glamouralizando serial killers, por exemplo. A seguir, alguns dos nomes dados a esses caras nojentos. Pedrinho Matador. Vampiro de Niterói, Perseguidor da Noite, O Assassino do Zodíaco, O Estripador. Hoje a gente também sabe que nem todos os serial killers são gênios com cérebro gigante. Na verdade, a maioria era bem burro mesmo. Eles só conseguiam escapar por tanto tempo porque a polícia era extremamente incompetente. Uma série documental que eu recomendo sobre isso tá no Netflix, chama The Reaper, que fala exatamente sobre o Estripador. Houve tanto fascínio e mistério por esse cara que quando pegaram o sujeito e viram que era só um homenzinho normal, ninguém conseguia acreditar. Essa série também mostra as falhas da polícia e a maneira absurda que eles tratavam as vítimas. Inferred if you were not a prostitute, then you were fine. E a captura do assassino foi por mero acaso. Além da parte toda do toque de recolher apenas para as mulheres, que ai meu Deus do céu, se eu começar a falar sobre isso eu vou enlouquecer. Então assistam e passem raiva comigo, por favor. Mas já vou avisando que essa parte mais interessante e mais profunda só começa a partir do terceiro episódio, acho que são 4 ao todo, e os 2 primeiros mostram mais como a investigação seguiu com os policiais do caso. E só depois vem a crítica à polícia e como as mulheres estavam sendo tratadas. Outra série que eu recomendo também é Inacreditável, que apesar de ser ficção, assim como Garota Infernal, é inspirada em fatos reais. A obra tira o foco do agressor e mostra a experiência feminina após o crime. Mas eu já aviso que o começo é bem pesado e o primeiro episódio te faz querer, juro, explodir o planeta. Depois de pesquisar bastante pra esse vídeo aqui, eu percebi que o interesse do público feminino por esse tipo de conteúdo tem basicamente 2 causas. Primeiro, que essas histórias contêm informações que podem te ajudar a evitar ou a escapar de um ataque. Segundo, que você se sente ter controle da situação. Você se coloca num cenário que te dá muito medo sem de fato estar passando perigo algum. Então é, o sucesso de Garota Infernal hoje faz muito sentido quando olhamos pra todos os outros conteúdos que a gente assiste. Tá vendo como ainda agora faz muito mais sentido? Assim como eu, na primeira vez que vi Garota Infernal, você só precisava de um pouquinho mais de informação pra entender o resto da mensagem. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todo mundo que ficou até o final. Vocês são guerreiros. Beijinhos e até mais.